Olá, boa noite, Sam. Me chamo Leandro. Eu sou do Paraná. Moro em uma cidade perto de Londrina. Tenho uma conexão muito forte com o sobrenatural. Desde criança que vejo coisas. Já vi anjos, demônios e o cão do inferno. Perto da casa da minha mãe tem uma mata que se estende por muitos quilômetros. E nesta mata tem uma caipora. Eu sou vigia de uma empresa de segurança. Atualmente trabalho numa obra, onde a caixa está com 90 casas, e bem próximo daqui tem um milharal, e uma mata muito extensa, ou seja, a mesma mata onde a caipora mora. Esta caipora está me incomodando bastante, mas que nunca me fez qualquer tipo de mal, pois eu tenho um amuleto que me protege de seres sobrenaturais. Esse amuleto me protege de demônios, caipora e saci. Todo ser sobrenatural ele afasta, e também qualquer coisa ruim que esteja perto de mim. Até então a caipora não me perturbava, mas sempre ouvia ele assobiar, e há pouco tempo tirei uns 9 dias de folga, e no meu lugar ficou um colega, que hoje não quer mais ficar no meu lugar, devido ao medo da caipora. Este bicho é a caipora. A caipora não deu paz para o meu colega, e esta obra é bem macabra. Até já escutei um lobisomem uivando. É muito feio, viu? Mas graças a Deus que ele nunca chegou até a mim. A caipora é que tem me atormentado. Acho que porque eu uso esse amuleto, ela nunca me atacou. Mas meu colega não teve a mesma sorte. Já ouvi várias coisas do além por aqui, como assobios, vultos e uivos de lobisomem. Boa noite. Boa noite a todos. Eu me chamo Sila Jerônimo. Moro na cidade de Pedro Velho, no estado do Rio Grande do Norte. Irei contar hoje um relato assustador, mas não aconteceu comigo. Aconteceu com uma amiga chamada Safira, que mora na mesma cidade que eu. Bom, vamos para o relato. Numa tarde em que Safira estava sozinha em casa, por saída do seu avô, sua avó e sua tia, estava ela assistindo televisão na sala, onde tem uma grande janela. Ela estava atenciosamente olhando para a televisão, mas ouvia e via por canto de olho um vulto passando naquela janela. Dizia ela ser de cabelo preto e de vestes brancas. Ela sentiu curiosidade de olhar naquele corredor. Quando passou pela mesa, viu que em cima tinha um copo de alumínio, que foi o lugar onde passava aquele vulto, mas não viu nada, e voltou a assistir. Foi quando, no mesmo lugar, novamente passou aquele vulto, e também ouvia barulhos. Ela estava entretida na televisão, mas de tanto aquilo passar, novamente ela teve curiosidade. A Safira colocou o controle no sofá e ficou com a televisão ligada. Eu fui olhar outra vez. Quando chegou na mesma mesa que ela tinha passado há alguns minutos atrás, lá não estava o copo. O copo de alumínio estava no chão, como se alguém tivesse derrubado, lembrando que não tinha ninguém em casa. Ela, quando viu aquilo, ficou surpresa e assustada, tentando pensar em outra forma do que poderia ter sido aquilo. Checou por alguns lugares e voltou para a sala. E surpreendentemente, o controle estava no chão e a televisão estava desligada. Depois de algum tempo, um pouco mais tarde, ela foi sair com alguns amigos e passou pelo beco e foi tirar uma selfie, sendo que seus amigos estavam a esperando lá fora. E ela foi depressa e sem olhar a foto, só quando voltou que foi olhar a foto que tinha tirado. E no fundo, estava um homem. Da mesma forma que ela falou, da forma que deixa qualquer um com medo.
Eu tava sentada nesse sofá e a televisão não era essa. A televisão era essa daqui, ó. Calma aí. A televisão era essa daqui, ó. Aí, eu tava sentada naquele sofá e assistindo TV, né? Outra televisão, que a gente trocou. Aí, esse controle tava aqui, ó. Quando eu deixei ele aqui. E quando eu voltei, eu encontrei o controle aqui. E a televisão desligada. Sendo que eu deixei o controle aqui e a televisão ligada. E a janela que eu falei é essa janela aqui. Que eu vi isso passando desse lado pro outro, entendeu? Passando assim como se estivesse passando. E já na cozinha, pra você ver que é bem perto da sala, né? Aí, tem um copo de alumínio onde não tinha isso. Um copo de alumínio tava assim. Esse aqui como referência, ó. Tem um copo de alumínio bem aqui, tá? E não tava ventando. Se tivesse ventando, o que ia fazer com o copo? Só ia fazer isso, entendeu? Não ia cair no chão. E onde eu encontrei o copo, quando eu voltei, o mesmo copo que tava em cima da mesa, o copo tava deitado aqui. E se ele mesmo tivesse caído, ele cairia assim, ó. Com medo de derrubar. Teria isso assim, ó. E o copo não rolava. Então, ó. E o beco também, ó como ele é. E foi bem aqui onde eu tirei a foto também, né? Coisa. Se passar aqui, ó, dá pra ver, entendeu? Passando assim de um lado pro outro. Olá a todos, eu me chamo Auricélio, tenho 41 anos de idade e atualmente moro em Fortaleza, que fica no estado do Ceará. O que vou relatar agora para vocês aconteceu no ano de 1993, quando eu tinha aproximadamente uns 8 anos de idade. Na verdade, aconteceu com meu irmão. Na época a gente morava em Pacatuba, na zona metropolitana aqui de Fortaleza. Bom, era uma quarta-feira de cinzas, o último dia de carnaval, o dia em que meu irmão e seus amigos lutaram contra um demônio, aquele que quase os matou. A partir de agora, para o bom entendimento do ouvinte, vou contar o seu relato em primeira pessoa, assim como se fosse meu irmão contando para vocês. Era o último dia de carnaval daquele ano, eu tinha meus 18 anos. E meus amigos estávamos eufóricos para aquela noite, já que tínhamos combinado com algumas garotas para nos encontrarmos na praça da cidade, onde o cantor Carlos Gilmar iria se apresentar. Naquele tempo, esse artista era conhecido como Príncipe do Forró. Então, antes de sair de casa, a minha mãe me disse assim: "Meu filho, não vá hoje para essa festa. Você já foi os outros dias. Eu estou com um mau pressentimento." Mas como eu queria muito ir por causa das meninas, só disse assim: "Não se preocupe, mãe. Eu sei me cuidar. Não vou beber e nem me meter em confusão. Tá bom? Eu prometo." Então cuidei logo em me arrumar e meti o pé na estrada para encontrar meus amigos. E todos fomos a pé para a cidade. De onde eu morava para o centro da cidade eram uns 4 quilômetros. Estávamos em 10 pessoas. Então, fomos e deu tudo certo. Por volta de 11h40 da noite, um dos meus amigos já tinha bebido todas e estava querendo ir embora. Mas a gente não estava muito a fim de voltar, por causa das meninas que estavam ali conosco. Mas meu amigo enfezou e começou a xingar todo mundo e veio embora sozinho, danado, resmungando e chutando as coisas. Nós ficamos apenas olhando aquela arrumação. Demorou uns 10 minutos que ele tinha ido,
um dos seus primos que tinha ficado, disse assim: "Galera, eu vou atrás dele, porque do jeito que ele está bêbado, é bem certo que caia dentro do açude." Então esse amigo foi atrás do seu primo. Passando mais 5 minutos, nós decidimos ir também ao encontro deles, para voltarmos todos juntos, já que tínhamos vindo todos juntos. Então nos despedimos das meninas e fomos seguindo o caminho. Quando passamos de uma curva que tinha antes de um alto, que no final dela era uma encruzilhada, vimos dois homens rolando no meio da pista, um tentando segurar o outro. Então pensamos: deve ser os nossos amigos que estão brincando. Vamos lá ajudar. Assim que chegamos perto, realmente eram nossos amigos, os dois primos, um tentando segurar o outro. E lembram daquele que saiu primeiro e que estava muito bêbado? Bom, ele estava transtornado, até querendo tirar a própria vida. Queria se jogar no açude, mas o outro estava o impedindo de consumir o ato. Foi quando, de repente, o que estava bêbado mudou de voz e ficou como se fosse uma voz de monstro. E ele disse assim: "Não se metam não, eu vou levá-lo, pois ele me chamou." Então esse amigo pegou seu primo só com uma das mãos e o arremessou a uns 5 metros. Então fomos todos para cima dele para tentar segurá-lo, mas ninguém conseguia. Eram 9 contra 1, mas ele nos arremessava como se não fosse nada. E isso durou uns 20 minutos de luta. Foi quando um dos nossos amigos, vendo que íamos perder, falou o seguinte: "Vou chamar meu tio, ele é pai de santo, e vai saber o que fazer." Então esse amigo correu e foi chamar o seu tio, e nós ficamos lá cercando o outro amigo, e vendo ele falar aquelas coisas terríveis. Era como se tivesse várias pessoas falando ao mesmo tempo. Uma coisa horrível. Foi quando chegou nosso amigo com seu tio. O seu tio foi logo dizendo: "Jesus, Maria e José, meninos, se afastem. Isso daí não é coisa boa, é algo maligno." Então o tio do meu amigo foi logo fazendo a oração, e foi tudo se acalmando, até que o sujeito desmaiou. Aí então o pai de santo disse assim: "Eu prendi as correntes dele, mas não sei por quanto tempo vai durar. Por isso, levem ele para casa, mas não falem com ele, e nem o acordem, certo?" Então pegamos nosso amigo. Eu e o primo dele colocamos seus braços em volta de nossos pescoços e fomos embora dali. Quando estávamos perto de chegar em um posto de fiscalização na entrada de Pacatuba, eu tive a infeliz ideia de tirar uma brincadeira, da qual eu me arrependo até hoje, e falei desse jeito: "Ei, você aí, que está com meu amigo, ficou com medo da gente? Acorda para apanhar se tu é homem." Então logo meus amigos disseram: "Homem, tu é doido? Tu não ouviu o pai de santo falando que a gente tomasse cuidado e que não falássemos com ele?" Eu ri e disse que nada. Então, quando íamos passando em uma encruzilhada, nós ouvimos um grito terrível, junto de um vento muito forte. Foi aí que nosso amigo acordou, com uma voz de monstro outra vez, dizendo assim: "Eu voltei e vou matar todos vocês." Na mesma hora, ele começou a sufocar eu e o primo dele, já que era nós dois que estávamos levando ele. De pronto, eu e seu primo começamos a apertá-lo pela cintura, já que ele apertava nossos pescoços. A gente apertou tanto que chegamos a ouvir suas costelas se quebrando. Mas o meu amigo sorria, como se nada tivesse acontecendo. Quando já estávamos quase sem ar, a polícia ia passando e viu todo aquele alvoroço. E só lembrando, éramos 9 contra 1. Agora tinha mais 4 policiais, e nada conseguia parar o meu amigo, que sorria com aquela voz de monstro. Então, do nada, apareceu uma senhora com a Bíblia na mão, que disse assim: "O sangue de Jesus tem poder." Novamente, o nosso amigo caiu no chão se retorcendo todo. Nessas alturas, nós já estávamos todos quebrados de peia, nós e também os policiais. Foi então que a senhora disse:
afastem-se todos. E aquilo que estava em nosso amigo começou a falar com várias vozes que estavam saindo de sua boca. Ele falava: eu vou levá-lo porque ele me chamou. Eu sou o João Caveira dos cemitérios. Eu fico nas encruzilhadas e seminários e acompanho pessoas que espraguejam e bebem demais. Foi então que aquela senhora falou mais uma vez: eu te repreendo em nome de Jesus, criatura do mal. Volte para o seu lugar. De repente deu um vento muito forte, junto de um grito de gelar espinha, e tudo parecia ter acabado. Meu amigo ficou desacordado. Então chamaram uma ambulância e fomos todos para o hospital. Aquela senhora que nos ajudou e apareceu do nada também sumiu sem deixar rastros. No outro dia só víamos os comentários que tinha acontecido uma briga feia perto do posto de fiscalização na entrada da cidade. Mas na verdade, só nós sabíamos o que realmente tinha acontecido. E antes que eu me esqueça, o rapaz que tinha sido possuído pelaquela coisa acabou acordando no hospital, com 3 costelas quebradas, 1 braço deslocado e sem lembrar de coisa alguma. Nós, os 9 amigos, e também os policiais, acabamos com ferimentos leves, mas muito machucados e assombrados também. Então é isso, Sam. Esse foi o meu relato. História de vida contada pelo meu irmão, há muito tempo atrás. Eu nunca esqueci disso, já que meu irmão contou essa história para minha mãe, e eu acabei ouvindo tudo. Ele também prometeu a ela que nunca mais ia deixar de ouvir seu conselho de mãe. Eu acredito em tudo o que ele falou, pois vi ele todo quebrado naquela manhã, o dia em que meu irmão e seus amigos lutaram contra um demônio. Aquele que queria matá-los. Boa noite. Então, gente, esse é o meu relato, que aconteceu há muito tempo, quando eu morava em Pacatuba. Isso aconteceu com meu irmão. Ele foi para essa festa de carnaval, no último dia, na quarta-feira de cinzas. E quando eles estavam voltando, aconteceu isso com um amigo deles, né? Foi entoado lá com um demônio lá, o demônio queria levar ele. E depois os se envolveram, né? Falar a verdade, eram 9 homens, né? E acabaram entrando em luta corporal lá. E veio um pai de santo e disse que tinha expulsado, tinha fechado as correntes dele, não sei o quê, mas isso é só lorota. Aí depois meu irmão foi tirar uma brincadeira, o bicho se manifestou de novo, quis matar todos eles. A polícia se envolveu, via passando uma viatura, se envolveu. E quando eles estavam perdendo tudo mesmo, as forças lá, apareceu uma senhora do nada com a Bíblia na mão e repreendendo o demônio lá, foi que tudo se acalmou, ela expulsou o demônio em nome do Senhor Jesus e tudo se resolveu, né? Moral da história, gente, se apeguem com Deus, né? Porque contra Deus nada pode, né? E o diabo veio aí para matar, roubar e destruir, essa é a missão dele. Então é isso aí, gente, aconteceu comigo há muito tempo. Tem outros relatos que logo, logo eu vou passar, eu vou estar aqui falando para vocês. Espero que vocês gostem. E é isso aí. Eu vou mandar, botar algumas fotos lá do local onde aconteceu tudo. Valeu, um abraço. Valeu, Sam. Espero que vocês gostem aí. E que você faça o meu relato, né? Valeu. Olá, Sam. Já faz algum tempo que estou querendo enviar esse relato. Porém, é algo muito sério e meio que lendário na história da minha família e também aqui na minha cidade. Eu desejo não revelar de onde sou, não diga a cidade e nem o estado. Para evitar difamação e chacota, prefiro continuar no anonimato e com a minha mente sã. Já basta o que sofremos diariamente aqui em nossa cidade. Atualmente conto com meus 48 anos, sou corretor de imóveis
e tenho meu próprio negócio. Aliás, basicamente toda a família. Somos bem influentes aqui na cidade, assim como meu pai, meu avô e bisavô foram. Mas digamos que somos tidos como uma família maldita, tanto pelo histórico de nossos negócios, como também pela história do meu bisavô. Sabe como são as pessoas? Eu não sei se aquilo tudo que minha bisavó me falou foi verdade. Porém, eu mesmo presenciei coisas macabras em sua casa. O meu bisavô mesmo, tendo falecido há mais de 70 anos, ainda tem sua história fresca na boca do povo. Uns dizem que ele fez um pacto com o diabo por conta de uma desilusão amorosa. Outros dizem que ele ia na encruzilhada para falar com coisa ruim. E até dizem que minha bisavó era a bruxa por trás de tudo que ele fez e teve durante a vida. Parte disso até que é verdade. Porém, em meio a tantas mentiras, apenas nós da família sabemos a verdade. E nem sabemos se de fato é verdade, pois meu bisavô fez coisas estranhas que ninguém soube por toda a sua vida. Coisas que nenhum homem devia ter feito. Era dezembro de 1983. Estava toda a família reunida na casa da minha bisavó, que na ocasião ainda era viva, bem velhinha, mas lúcida e boa das ideias. A casa era enorme e com um vasto pomar. Lembro-me de muitas vezes passar tarde em cima daquelas árvores, comendo pequi, laranja, entre muitas outras frutas que tinham por lá. Como estava toda a família da minha bisavó na casa, também estavam primos, irmãos e sobrinhos. Estávamos brincando de pique-esconde. Ali na brincadeira, a gente estava se divertindo e correndo. Até que em determinada hora, eu fui me esconder no terraço da casa. Tinha uma escada que dava acesso para entrar lá. Subi e fiquei parado no canto. Não me lembro quanto tempo fiquei ali, mas foi rápido, já que logo depois que entrei no terraço, avistei uma coisa de costas, que estava lá do outro lado do canto. Pensei que era uma roupa velha, ou couro de algum animal, pois o lugar estava cheio dessas tralhas. Mas aquilo se virou e olhou direto para mim. Era um bicho, que me lembrava um bode preto de olhos vermelhos, feito fogo. Mas aquilo era que nem gente. Tinha mãos e pernas de bode. Quando percebi que aquilo era algo anormal, comecei a gritar sem parar. Não me lembro de nada após isso. Só sei que um primo ouviu meu grito e subiu para me socorrer. Após o almoço e mais calmo, me perguntaram o que tinha visto para estar tão assustado. Ainda chorando e com medo, disse que tinha visto um bode, mas não aqueles que tinham no terreiro da casa, e sim lá em cima do terraço. Os adultos se olharam e percebi o espanto de todos. Achei que iriam me tratar com desdém, mas todos estavam espantados e sequer deram a palavra quando falei isso. A minha bisavó que foi acalmando os ânimos. Ela nos deu algumas balas e chamou os adultos no canto. Após uma breve conversa, um tio saiu de carro e depois de algum tempo voltou para casa junto de um senhor, que também já era bem velho. Não sei se ele subiu para o terraço, mas o homem orou em mim e deu algumas cascas de arruda para que minha mãe fizesse um chá que serviria tanto para meu banho e também para tomar. Com aquela idade eu não entendia, mas foi com o tempo que soube do segredo macabro do meu bisavô. Era o ano de 1992. Estava namorando uma moça da minha cidade, porém a gente namorava escondido. Até que um dia decidimos oficializar nossa relação. Porém, quando cheguei na casa das pessoas que seriam meus futuros sogros, fui tratado com desdém e até medo pelo jeito que me olhavam. Claro que eles não foram rudes comigo, mas notei nos seus olhares aquela certa raiva e repulsa também. No outro dia após visitá-los, a minha então namorada diz que não daria certo o nosso namoro. Seus pais falaram que a gente nunca daria certo e pediram para que eu nunca voltasse lá e que me afastasse da minha então namorada. Fiquei louco e triste ao mesmo tempo. Não fazia sentido.
Eu era um bom rapaz, trabalhador e justo também. Era o sonho de qualquer sogra, mas ainda assim fui desprezado. Passei longas semanas matutando na cabeça e pensando sobre o porquê deles não terem aceitado a nossa relação. E por muitas e muitas vezes, perguntei à minha antiga namorada o motivo. Ela não me dizia, e até tinha medo de falar comigo sobre essas coisas. Eu perguntava o que era, mas nunca recebia resposta. Até o dia que ela enfim falou. Dizem que seu bisavô fez um pacto com o diabo e que guardava ele dentro de casa, junto com toda a família. Disse minha ex-namorada com muito medo. Na hora que eu vi aquilo, logo me lembrei do dia que vi aquele bicho. Claramente fiquei com medo também, mas também curioso para saber mais daquela história. Porém, era só isso que ela sabia. Corri para casa e perguntei à minha mãe da história. E ela me contou apenas coisas superficiais, assim como meu pai. Então quis saber da boca da mulher que esteve ao lado do meu bisavô e que talvez tenha presenciado tudo o que aconteceu. A minha bisavó. Poucos dias após saber dessa história, fui tirar limpo com minha bisavó. Já muito fraca e debilitada pela idade, ela me recebeu super bem em sua casa. Me deu um bolo, uma caneca de leite. E então começou a falar. É verdade o que dizem sobre o seu bisavô. Ele realmente mantinha contato com o diabo, mas não era bem como o povo conta. Eu fui a segunda esposa do teu bisavô. Tinha apenas 16 anos quando casamos. Ele já tinha 34 anos e já tinha 4 filhos. Era comum de acontecer isso, meu filho. Moças novas se casarem com homens mais velhos. Me casei e me encantei pelo seu bisavô. Muito rico e trabalhador, tinha forte influência aqui na cidade. Mas até então ninguém sabia dos seus segredos. Porém, ele dava sinais de que não era tão perfeito como todos pensavam. Um dia, quando já estava grávida do meu primeiro filho, acordei no meio da noite ouvindo vozes. Parecia ser 2 homens conversando. Me levantei e fui olhar quem era. E notei que era seu bisavô e mais alguém. Era a voz de outro homem normal. Falava de acordos com ele, negócios e coisas que não entendia. Não me atentei aos detalhes, porque não era importante para mim, e voltei para me deitar. No outro dia, quando questionei quem era o homem com quem ele conversava, seu bisavô grilou os olhos em mim e brigou comigo, dizendo que jamais fosse olhar com quem ele fazia ou deixava de fazer acordos. E eu, claro que deixei de fazer isso. Porém, por muitas noites notei que ele conversava com esse dito cujo, que até então não sabia quem era. Conversava na sala como se fosse gente normal. Então as coisas foram piorando com o passar 2 anos. Quase toda noite o teu bisavô acordava com pesadelos, às vezes chorando ou até gritando. Tinha vezes que nem dormia e ele dormia. Fazia isso para que os pesadelos não viessem à tona, e permaneceu assim até a noite que ele faleceu, sentado numa cadeira lá debaixo do alpendre. O médico diz que foi o coração dele que parou, mas ainda hoje tenho minhas dúvidas, pois coisas estranhas chegaram, com a ida do seu bisavô. Sempre acontecia de relance, eu via vultos e sombras pela casa, às vezes até ouvia vozes. Mamãe dizia que era a alma do finado pedindo reza. E por 7 dias puxamos o terço aqui em casa. Mas de nada adiantava. Aquelas coisas só iam piorando. Um dia após chegar da missa, coloquei os meninos para dormir. Mas quando me deitei para dormir também, os meninos começaram a gritar. Corri para ver o que era, mas não vi nada. Eles disseram que viram a mesma coisa que tu viu. Meio homem e meu bode. Me assustei quando vi aquilo pela primeira vez, e decidi chamar um certo rezador da região, que disse sentir presença de coisas malignas na casa. Ele rezou em cada membro da família, deu cascas de arruda para o nosso banho, e disse que aquilo era maligno, e que só iríamos ter paz se fôssemos embora da casa. Mas ali, em primeiro momento, não podíamos sair. Viúva e sem saber muito das coisas,
Continuei na casa criando meus filhos sozinha. E as coisas estranhas não pararam. Mesmo com a reza e banhos de arruda, aquilo só foi ter fim no dia que encontramos o diabo. Numa certa manhã, meus filhos brincavam bem ali debaixo daquele pé de pequi, cavando o chão para brincar de casinha. E foram eles que acharam uma garrafinha daquelas de pinga, com uma figura do diabo dentro. Ao lado tinha um saco com um papel, e havia também um punhal. Quando vi aquelas coisas, não pensei duas vezes, e já chamei o rezador aqui outra vez, o mesmo que rezou em ti. Ele pegou aquelas coisas e quebrou no quintal da casa, tanto a garrafa como o diabo, e queimou a carta e deu um fim no punhal. Porém, antes de fazer aquelas coisas, ele leu o papel que tinha dentro do saco, e nele vinha escrito: a ti ofereço a minha alma e a dos meus familiares, mas em troca quero riquezas e poder. Se tu me der aquilo que tanto almejo, serei teu servo de hoje em diante. Era mais ou menos isso que estava escrito, mas era algo extenso, uma oração grande, e às vezes inelegíveis. Após o fato, tudo se acalmou aqui em casa, só que cometi o erro de contar essa história para uma prima, já que foi essa prima que espalhou a história na cidade. E todo mundo até hoje diz que não só o teu bisavô, mas os seus descendentes são todos pactuados com o diabo. Foi mais ou menos essas palavras da minha querida e falecida bisavó, o que me deixou com medo e com curiosidade para saber mais sobre aquele caso. Mas era apenas isso que ela sabia. Não se sabe da existência de outras garrafas e nem de outras orações, pois para aquilo ter aparecido para mim, provavelmente deveria ter outras enterradas no terreiro da casa, ou se não mais outra coisa, que meu bisavô tivesse em segredo. Não sei e nunca saberemos, já que o lugar onde era a casa da minha bisavó, hoje é uma estrada que corta os municípios. Ali está enterrado anos de histórias, coisas ocultas que nunca foram descobertas por ninguém. Hoje ainda sinto vontade de procurar, para ver se acha alguma coisa, mas que infelizmente não vou poder. Porém, esse é o caso do meu bisavô Sam, um homem que supostamente fez um pacto com o diabo. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.